Olá, seja bem-vindo a este canal. Aqui temos um equalizador Yamaha, modelo EQ70, legítimo japonês dos anos 90. Este modelo está presente nos catálogos Yamaha Hi-Fi dos anos 1995, 1996 e 1997. É um equalizador analógico de 1/8, ou seja, 10 bandas de equalização, com ajustes separados nos canais esquerdo e direito. Suas frequências centrais são 30, 60, 120, 240, 480, 1, 2, 4, 8 e 16 kHz. A sensibilidade de entrada e nível de saída são de 1 V. A resposta de frequência com variação de meio dB é de 10 Hz a 35 kHz. A relação sinal-ruído melhor que 105 dB. A distorção harmônica menor que 0,005%. O consumo apenas 5 watts. O reforço e atenuação do circuito equalizador são de mais 12 dB e menos 12 dB. Os potenciômetros deslizantes, como a maioria dos equalizadores gráficos, têm parada central. Porém, esse modelo tem um diferencial. Os potenciômetros têm também paradas intermediárias em mais 6 e menos 6 dB. Todos os potenciômetros têm LEDs na cor vermelha, o que facilita a visualização, porém só ficam acesos se o circuito equalizador estiver ativado. Tem também um ajuste de volume, que atua apenas quando o equalizador está ativo, apesar de seu LED permanecer aceso, mostrando que o equipamento está ligado. Todas as conexões são do tipo RCA, padrão dos equipamentos domésticos de áudio. Além de sua entrada de linha padrão, o EQ70 também possui uma entrada tape que pode ser usada para monitorar o sinal do gravador ou como uma segunda entrada. A tecla Equalizer On ativa o circuito equalizador, permitindo que o áudio vá para o amplificador ou receiver pela conexão Line Out. A saída Rack Out é direcionada para os gravadores e pode ser equalizada ou não, desde que o circuito equalizador esteja ativo. O painel é em alumínio preto escovado e o gabinete todo em metal. Suas medidas são 435 mm de largura, 98 mm de altura e 232,5 mm de profundidade. Seu peso, 2,4 kg. Internamente é muito bem montado, organizado, utiliza vários cabos flat que interligam a placa principal aos controles do painel. A fonte é do tipo linear, com o tradicional transformador. Agora vamos ver e ouvir o EQ70 em funcionamento, com ruído rosa, todos os controles atuando. O canal Left corresponde ao lado esquerdo e o canal Right corresponde ao lado direito.
Obrigado por assistir este vídeo. Se gostou, deixe seu like. Se você gosta desse tipo de vídeo, inscreva-se no canal.